all right in here? Yes, Annie. Os Muppets não estão incluídos. Ei, ali está a caixa. Será que é esta aqui? Ah, ei, Fozzie, eu acho que eu... Essa aqui foi engraçada. Ah, deixa pra lá. Eu acho que essa é a caixa que a babá quer. É mesmo? Ah, legal. Então vamos ver. Ah, um monte de bagulhos. É? Ah, o que é isso? E é outra caixa. É, uma velha caixa de sapatos. O que será que tem aqui dentro? Sapatos velhos? Eu acho que não é não, Fozzie. Então o que é? Puxa, eu não sei o que é isso que tem aqui dentro, não. Deixa eu dar uma olhada. É muito parecido com uma colher. Bom, não é bem isso, não. Ah, talvez seja um lápis. Um lápis de massa prateado. Ah, eu já sei o que é. O que é, Fozzie? É uma engenhoca. Uma o quê? Você sabe, uma daquelas engenhocas pra fazer de tudo. É, como eles fazem na televisão. O incrível Mapomatic, um aparelho super prático que toda criança deve possuir. Corta em fatias, em cubos, e até separa as suas figurinhas. Fozzie. Espere! E tem mais! Ah, que droga! Também ajuda a lustrar suas bolinhas. Fozzie, você não acha que é melhor? E tem mais! Esta fabulosa máquina consegue fazer um chiclete de bola velho ficar com gosto de novo. Pronto! Esse chiclete vai ficar novinho em folha. Você não vai acreditar quando provar. Obrigado, Fozzie, mas agora eu não quero, não. É melhor a gente levar essa caixa lá pra cima pra babá. Ah, você disse essa caixa? Tá limpo. Hã? Com o incrível Mapomatic, podemos enrolar uma faixa, levantar uma caixa, pra você não ficar em baixa. Ah, meu Deus. E quanto é que você quer pagar? Não muito, Fozzie. Espere, tem mais! Era disso que eu tinha medo. Vamos lá, Fozzie, nós temos que levar essa caixa lá pra cima. Pra cima? Tá limpo, com o incrível Mapomatic. Vai começar tudo outra vez.